Olá pessoal que segue meu canal, hoje no Top Curiosidades League of Legends iremos ver o verdadeiro amor de Ahri. Isso é meio estranho, não é mesmo? Ahri poder amar, porque para quem não sabe, ela usa os sentimentos humanos para atrair suas vítimas, para se alimentar da sua essência vital, a vida. Ela necessita da vida para poder sobreviver. É como fosse uma fome incontrolável. Porém, ao sugar a essência vital dos humanos, as consciências das vítimas ficam passando pela cabeça de Ahri. Suas memórias mais felizes, suas memórias mais tristes, todas ficam passando pela cabeça de Ahri. Todos os momentos felizes que essas pessoas tiveram, até mesmo as dores que elas sentiram, que não conseguiram esquecer, tudo isso se refletia em Ahri, fazendo ela sofrer e viver sentimentos que ela nunca presenciou, sentimentos de vidas que ela retirou. Isso fez surgir um pesar em Ahri. Basicamente, os sentimentos de Ahri foram destruídos, pois ela vivia os sentimentos de outras pessoas, então ela nunca soube amar, nem sentir afeto por outras coisas. Ahri então percebeu que deveria mudar isso. Ela queria começar a viver seus próprios sentimentos. Então passou a parar de sugar toda a energia vital de suas vítimas. Ela continuou fazendo isso, porém mantinha as pessoas vivas. Então Ahri, entre aspas, se tornou boazinha e parou de matar as pessoas. E as memórias de outras pessoas começaram a se esvair aos poucos de sua mente. Assim, ela poderia viver seus próprios sentimentos e memórias. Ahri então foi em busca de outros seres igual ela. No meio dessa jornada, ela encontrou um homem chamado Eduard Sant'Angelo. Ele se denomina um grande escritor de Piltover, porém ele não é grande coisa. Enfim, ele foi o responsável pela descoberta dos seres Vastaia, a raça Vastaia. Eduard possui uma lore própria, onde descreve todas as suas aventuras em Ionia. E aonde encontra Ahri? Ele basicamente se apaixonou à primeira vista. Como ele mesmo diz na lore, citando a Ahri: "Foi lá que vi a coisa mais admirável que já vi em toda a minha vida. E ainda que eu viva 1.000 anos, nunca verei nada como aquilo novamente." No fim da história de Eduard, ele volta para Ionia em busca de Ahri. Sim, ele consegue ficar com Ahri e conquistá-la, sendo seu primeiro grande amor. Porém, isso é contado de uma maneira não muito legal, em um dos contos de Ahri, O Jardim do Esquecimento. Ahri foi em busca desse jardim para poder esquecer uma memória que estava atormentando. Nesse jardim, possui uma jardineira que cuida das plantas que roubam as memórias para si. A jardineira já adivinha de cara que Ahri estava apaixonada e queria esquecer um velho amor. Ahri não cita o nome de Eduard, mas diz à jardineira que ele era um artista que pintava flores, uma das grandes características de Eduard. Então aqui fica já claro que é ele. Porém, existem mais provas que é o Eduard. A jardineira dá a Ahri uma flor para fazer ela esquecer. Para ela esquecer de todos os momentos que vivenciou com seu amor. Nas lembranças de Ahri, ela cita o mesmo lago que Eduard viu ela pela primeira vez, onde eles pulam e se beijam. "Não sou eu sua flor?", perguntou ela, puxando a alça do seu vestido. Com seu pincel, ele passou a tinta nas costas despidas de Ahri. As cerdas formigavam enquanto ele recriava a flor em sua espinha. "Você é você", ele repetiu, beijando-a em seu ombro com cada palavra. Porém, logo em seguida, a memória se torna obscura e Ahri se vê com um homem morto em seus braços. Ela estava em pé no centro de um lago, segurando o corpo sem vida do homem que ela amara. Ele afundava na água, contorcendo-se sob sua refração vítrea. Sim, Ahri matou Eduard. Ela não resistiu. Como ela mesma disse à jardineira: "Eu suguei a vida de seus lábios enquanto ele morria em meus braços. Ele era mais gentil e altruísta do que qualquer um que tinha o direito de ser. Eu achei que podia suprimir meus instintos, mas o sabor de seus sonhos e memórias era muito sedutor. Ele me chamava. Eu não resisti. Agora não consigo continuar vivendo sabendo com o que eu fiz. Por favor, você pode me conceder o dom do esquecimento?" "Não consigo viver com isso", a jardineira responde. "Sinto muito,
mas viver é sofrer. Só lembrando aqui que eu já contei essas histórias aqui no canal, se você não quiser ler, é só ver os vídeos. Enfim, esse foi o único e verdadeiro amor de Ari na história. Espero que você tenha gostado. Se inscreve no meu canal se você não é inscrito. Veja as outras curiosidades do jogo, entre os personagens, essas coisas, na lista de reprodução Top Curiosidades. Ou teorias. É isso aí, vídeo todos os dias, às 11 horas da manhã. Tchau, gente.